Você foi a semana, agora é só curtir. Pega cigarro, pega cigarro. O que interessa agora é mídia, festa, alegria, que a vida é uma só. Vamos dar com os dois pés. Ganhando 1.800 pila, estamos fazendo tudo isso aí. Imagina se o cara fosse rico. Podia comprar o mundo.